Salve galera, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Sintam-se em casa. Então, hoje eu vou fazer um unboxing da caixa da JBL Paribox 100, que foi uma caixa muito bem vendida, né? Ela é compacta, versátil, possui bateria e ainda é fácil de transportá-la pelo seu tamanho. Essa caixa foi lançada em 2019 e ela é completa porque ela possui porta USB tanto para carregamento de celular como para reprodução de pendrive. Ela possui Bluetooth 4.2 e entrada e saída auxiliar traseira. Ela é uma caixa bivolt 100 240 volts 50 60 Hz. Ela possui bateria de 2500 mAh de 14,4 volts. O consumo de energia é de 60 watts e ela possui 160 watts RMS totais, com dois woofers e dois tweeters na parte frontal da caixa, com a impedância de 4 ohms. O tempo de carregamento rápido da bateria é de 3,5 horas e o tempo de carregamento padrão é de 6,5 horas. E a duração máxima da bateria é de até 12 horas. A Paribox 100 pesa 9,7 kg, a sua largura é 29 cm, a profundidade 29 cm e a altura é de 55 cm. Ela possui alças na parte superior e inferior que facilitam seu transporte. E além disso, ela conta com LEDs RGB coloridos para animar sua festa. Bom galera, então vamos lá então fazer um unboxing aí da Paribox 100. A gente abrindo aqui, a gente já vê que ela tem os isopores aqui de proteção, né? Aqui tem a caixinha que vem os acessórios da caixa. A gente vai ver aqui o que acompanha, né? Instruções de uso. Guia rápido. Em várias linguagens. Termo de garantia. E aqui ela possui o cabo de energia. Bom galera, para facilitar eu já deixei a caixa fora da embalagem, né? Então a gente vê aqui, tem os isopores, né? São três isopores, um em cima, um no meio e um embaixo. A gente remove aqui os isopores, né? E tem um embaixo. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou tirá-la aqui de cima. Possui esse saco de isopor aqui que ajuda a protegê-la também de poeira, né? De riscos. Olha só, muito bacana. Acabamento caprichado. Na frente aqui ela tem essa grade metálica, né? Os dois woofers, os dois tweeters. Aqui a gente vê também os flashes, né? Os estrobos. O emblema da JBL, né? Bem destacado aqui, no laranja. Parte de cima, estilo clean. E aqui a parte de trás. Olha só. Aqui ela possui uma porta USB que serve tanto para carregamento de celular e também para reproduzir pendrive, né? Aqui tem uma entrada auxiliar e uma saída auxiliar. Aqui tem o ganho do microfone e aqui o ganho da guitarra. Essa é uma caixa aí brasileira, produzido no Polo Industrial de Manaus. Aqui embaixo tem a saída de ar e as duas alças, né, que facilitam o seu transporte. Aqui na lateral tem esses pezinhos de borracha, né, que a gente pode utilizá-la tanto deitada, né, na horizontal, como ela está agora na vertical, né? Então vamos testá-la, galera.
Bom, galera, chegou o momento mais esperado do vídeo. Primeiro pareamento Bluetooth da caixa e também teste de áudio. Então vamos curtir um pouquinho aí da Parebox 100. Então segura aqui o botão de pareamento Bluetooth. Ó, começou a piscar ali. Já vou aqui no meu celular e procuro a Parebox 100. Ó, já achou aqui. Parear. Já está pareada. Então vamos lá, então. Nossa, galera, como a JBL não tem, né? A qualidade é surpreendente. Muito boa, né? Agudos limpos, cristalinos. Um gravão, né? Uma caixa que a gente aí considera pequena, né? E sai um som desse tamanho, né? Muito bacana, né? Eu disse pra vocês, eu sempre compro caixas torres, mas a minha preferência sempre é JBL, né? Que eu curto a qualidade em primeiro lugar. E ela não distorce. Yeah.
muito bacana, galera. Essa caixa é ligada na tomada, né? Ela toca mais forte ainda do que direto na bateria. Então não é só na 100 que a gente nota isso, na 300 também ela tem essa diferença aí. Com a caixa na tomada ela toca, vamos dizer aí, 20% a mais de quando ela está aí conectada somente na bateria. Bom, galera, é isso aí então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Unboxing e teste da JBL Paribox 100 feito aí para vocês. Beleza? Valeu, galera, até o próximo vídeo! We'll be right back.